Welcome back, Luso learners. Today we're continuing the series with passages 20 through 32 of Book 4. We're back from a short holiday and aim to continue releasing a video every workday. We're also thinking about starting another audiobook so we can alternate what we publish daily. We think that by alternating between two audiobooks we can bring you more varied content and ensure there is always something interesting for you to listen to. Stay tuned. Passage 20. Trecho 20. People often say, As pessoas costumam dizer: do not meddle with many things if you want to live cheerfully. não te metas em muitas coisas se quiseres viver com alegria. Certainly, there is nothing better than for a person to limit themselves to necessary actions, only those actions that reason, in a being that knows it is born for society, commands and requires. Certamente não há nada melhor do que uma pessoa se limitar a ações necessárias, apenas as ações que a razão, num ser que sabe que nasceu para a sociedade, comanda e exige. This will bring cheerfulness not only from the goodness of actions but also from the fewness of them. Isto trará alegria não só pela bondade das ações, mas também pela escassez delas. Since most things we say or do are unnecessary, if a person eliminates them, they will gain much leisure and avoid much trouble. Como a maioria das coisas que dizemos ou fazemos são desnecessárias, se uma pessoa as eliminar, terá muito lazer e evitará muitos problemas. Therefore, at every action, one should privately remind oneself. Portanto, em cada ação, devemos lembrar-nos em particular: Is this that I am about to do one of the unnecessary actions? será o que estou prestes a fazer uma das ações necessárias? One should not only eliminate unnecessary actions but also unnecessary thoughts and imaginations, as this will better prevent and cut off unnecessary actions. Devemos não só eliminar ações desnecessárias, mas também pensamentos e imaginações desnecessárias, pois isto prevenirá e impedirá melhor ações desnecessárias. Passage 21. Trecho 21. Also, try living the life of a good person, one who is content with whatever happens, accepting the common changes and chances of the world as their own lot, and who is fully satisfied with the justice of their present actions and the goodness of their disposition for the future. Além disso, tenta viver a vida de uma pessoa boa, alguém que está contente com o que quer que aconteça, aceitando as mudanças e possibilidades comuns do mundo como o seu próprio quinhão, e que está satisfeito com a justiça das suas ações atuais e a bondade da sua disposição para o futuro. You have experienced the other kind of life, now try this one. Já experienciaste outro tipo de vida, agora experimenta esta. Do not trouble yourself anymore, simplify your life completely. Não te preocupes mais, simplifica a tua vida completamente. If someone offends, they only harm themselves, why should it trouble you? Se alguém ofender, só se prejudica a si mesmo, porque haveria isso de te incomodar. Has something happened to you? Alguma coisa te aconteceu? It is well, whatever it may be, because it is what has been destined and appointed to you from the beginning, in the series of all things that have happened or will happen. Está bem. O que quer que seja, porque foi o que te foi destinado e designado desde o início, na série de todas as coisas que aconteceram ou irão acontecer. To sum it all up, our life is short, we must strive to make the best use of the present time with discretion and justice. Resumindo, a nossa vida é curta, devemos esforçar-nos por aproveitar ao máximo o tempo presente com discrição e justiça. Use recreation with moderation. Usa a recreação com moderação. Passage 22. Trecho 22. Either this world is a cosmos, a well-ordered and beautiful arrangement, or even if it is a mixture,
Though confused, it is still a comely piece. Ou este mundo é cosmos, uma disposição bem ordenada e bela, ou mesmo que seja uma mistura, embora confusa, continua a ser uma parte agradável. Is it possible that there could be any beauty in you, while the whole world is nothing but disorder and confusion? É possível que exista alguma beleza em ti, enquanto o mundo inteiro não passa de desordem e confusão? Moreover, all things in the world are differentiated and distinguished by their natural properties, yet they are all interconnected and united by natural sympathy. Além disso, todas as coisas no mundo são diferenciadas e distinguidas pelas suas propriedades naturais. Porém, estão todas interligadas e unidas pela simpatia natural. Passage 23. Trecho 23. A malicious disposition, an effeminate disposition, a hard and inexorable disposition, a wild and inhuman disposition, a sheepish disposition, a childish disposition, a dull, false, garrulous, fraudulent, or tyrannical disposition. Uma disposição maliciosa, uma disposição efeminada, uma disposição dura e inexorável, uma disposição selvagem e desumana, uma disposição tímida, uma disposição infantil, uma disposição monótona, falsa, obscena, fraudulenta ou tirânica. So what? E então? If someone is a stranger in the world because they do not know the things in it, why should one not also be a stranger if they are amazed at the things that happen in it? Se alguém é estranho no mundo porque não conhece as coisas que nele existem, porque não haveria de ser também estranho se fica surpreendido com as coisas que acontecem nele. Passage 24. Trecho 24. A true fugitive is one who flees from reason, which makes men sociable. Verdadeiro fugitivo é aquele que foge da razão, a qual torna os homens sociáveis. One is blind who cannot see with the eyes of their understanding. É cego aquele que não vê com os olhos da sua compreensão. One is poor who depends on others and does not have within themselves all that is needed for this life. É pobre aquele que depende de outros e não tem dentro de si tudo o que é necessário para esta vida. One is a tumor on the world who, by being discontented with what happens to them, effectively separates themselves from the rational administration of common nature. É tumor no mundo aquele que, ao ficar descontente com o que lhe acontece, se separa efetivamente da administração racional da natureza comum. For it is the same nature that brought you into the world that brings you whatever happens. Pois é a mesma natureza que te trouxe ao mundo que te traz tudo o que acontece. One causes sedition in the city who, through irrational actions, withdraws their own soul from the one common soul of all rational creatures. Provoca sedição na cidade aquele que, através de ações irracionais, retira a sua própria alma da alma comum de todas as criaturas racionais. Passage 25. Trecho 25. There are those who, without even a coat, and those who, without even a book, still practice philosophy. Há quem que, sem sequer casaco, e quem que, sem sequer livro, ainda pratica filosofia. One might say, Alguém pode dizer, I am half naked and have no bread to eat, yet I do not depart from reason. estou seminu e não tenho pão para comer, mas não me afasto da razão. Similarly, I say, De modo semelhante, eu digo, I lack the nourishment of good teachings and instructions, yet I do not depart from reason. falta-me o alimento de bons ensinamentos e instruções, mas não me afasto da razão. Passage 26. Trecho 26. Whatever art or profession you have learned, strive to embrace it and find comfort in it.
Qualquer que seja a arte ou profissão que aprendeste, esforça-te por abraçá-la e encontrar conforto nela. Live the rest of your life as someone who wholeheartedly commits themselves and everything that belongs to them to the gods. Vive o resto da tua vida como alguém que entrega de todo o coração a si mesmo em tudo o que lhe pertence aos deuses. As for your interactions with others, do not act tyrannically or servilely toward anyone. Quanto às tuas interações com os outros, não hajas de forma tirânica ou servil para com ninguém. Passage 27. Trecho 27. Consider the times of Vespasian, for example. Considera a época de Vespasiano, por exemplo. You will see the same things happening, some marrying, some raising children, some sick, some dying, some fighting, some feasting, some trading, some farming, some flattering, some boasting, some suspecting, some undermining, some wishing to die, some fretting and complaining about their present state, some courting, some hoarding, some seeking positions of power, and some seeking kingdoms. Verás as mesmas coisas a acontecerem, alguns a casarem-se, alguns a criarem filhos, alguns doentes, alguns a morrerem, alguns a lutarem, alguns a banquetearem-se, alguns a negociarem, alguns a cultivarem, alguns a lisonjearem, alguns a vangloriarem-se, alguns a suspeitarem, alguns a sabotarem, alguns a desejarem morrer, alguns a preocuparem-se e a queixarem-se sobre o seu estado atual, alguns a cortejarem, alguns a acumularem, alguns a procurarem posições de poder, e alguns a procurarem reinos. And is not their age now over and ended? E não terminou já a sua era? Again, consider the times of Trajan. Novamente, considera a época de Trajano. There you see the very same things, and that age is also over and ended. Verás então exatamente as mesmas coisas. E essa era também já terminou. Similarly, consider other periods, both of times and whole nations, and see how many people, after pursuing some worldly endeavor with all their might, soon after died and were resolved into the elements. De modo semelhante, considera outros períodos, tanto de épocas como de nações inteiras, e vê quantas pessoas, após perseguirem uma diligência mundana com todas as suas forças, pouco depois morreram e foram reduzidas aos elementos. Especially recall those whom you have known in your lifetime to be greatly distracted by vain things, neglecting to do what their own proper nature required. Lembra-te especialmente daqueles que conheceste na tua vida como sendo muito distraídos por coisas vãs, negligenciando fazer o que a sua própria natureza exigia. Remember that your conduct in every business should be according to its worth and proper proportion. Lembra-te que a tua conduta em todos os negócios deve ser de acordo com o seu valor e proporção adequada. This way, you will not easily be tired or vexed if you do not dwell on small matters longer than is fitting. Desta forma, não ficarás cansado ou irritado facilmente se não remoeres em assuntos pequenos por mais tempo do que é apropriado. Passage 28. Trecho 28. The words that were once common and ordinary are now obscure and obsolete, and the names of once famous men have become similarly obscure. As palavras que em tempos foram comuns e vulgares são agora obscuras e obsoletas. E os nomes de homens em tempos famosos tornaram-se igualmente obscuros. Camillus, Caesar, Volsius, Leonatus, not long after, Scipio, Cato, then Augustus, then Adrianus, then Antoninus Pius, all these names will soon be out of date and seem like myths from another world. Camilo, Cieso, Volésio, Leonato, pouco tempo depois, Cipião, Catão, então Augusto e Adriano,
Então Antonino Pio, todos estes nomes em breve estarão desatualizados e parecerão mitos de outro mundo. This applies even to those who were the wonders of their ages. Isto aplica-se mesmo àqueles que foram as maravilhas da sua época. As for the rest, as soon as they die, all their fame and memory die with them. Quanto ao resto, assim que morrem, toda a sua fama e memória morrem com eles. So, what will always be remembered? Então, o que será sempre lembrado? All is vanity. Tudo é vaidade. What should we focus our care and diligence on? Em que devemos concentrar a nossa atenção e diligência? Only this: Apenas nisto. that our minds and wills be just, our actions charitable, our speech never deceitful, and our understanding free from error. Que as nossas mentes e vontades sejam justas. As nossas ações caridosas. O nosso discurso nunca enganador. E a nossa compreensão livre de erros. Our inclination should always be to accept whatever happens to us as necessary, usual, and ordinary, flowing from the same source from which both we and all things originate. A nossa inclinação deve ser sempre aceitar o que quer que nos acontece como necessário, habitual e vulgar, fluindo da mesma fonte da qual nós e todas as coisas originamos. Therefore, willingly and wholly surrender yourself to that fatal concatenation, yielding to the fates to be disposed of at their pleasure. Portanto, entrega-te voluntariamente e totalmente a essa concatenação fatal, cedendo aos destinos para seres eliminado a seu belo prazer. Passage 29. Trecho 29. Whatever exists now and continues day to day, all objects of memories, and the minds and memories themselves, are constantly in flux. O que quer que existe agora e continua dia após dia, todos os objetos de memórias, e as próprias mentes e memórias, estão em constante fluxo. All things that are, exist by change and alteration. Todas as coisas que subsistem, existem por mudança e alteração. Therefore, often meditate on this. Portanto, medita frequentemente sobre isto. The nature of the universe delights in nothing more than altering existing things and creating others like them. A natureza do universo em nada mais se deleita do que em alterar coisas existentes e em criar coisas semelhantes. Thus, we can say that whatever exists is like the seed of what will come. Por isso, podemos dizer que tudo o que existe é como a semente do que virá. If you think that only what the earth or the womb receives is seed, you are very mistaken. Se pensas que apenas o que a terra ou o ventre recebe é a semente, estás muito enganado. Passage 30. Trecho 30. You are now ready to die, and yet you have not attained perfect simplicity. Estás agora pronto para morrer, e ainda assim não alcançaste a simplicidade perfeita. You are still subject to many troubles and disturbances, not yet free from all fear and suspicion of external events, nor are you as meekly disposed toward all people as you should be. Estás ainda sujeito a muitos problemas e perturbações, ainda não livre de todo o medo e suspeita de eventos externos. Nem és docilmente favorável a todas as pessoas como devias estar. You have not yet achieved the mindset of one whose only study and only wisdom is to be just in all actions. Não alcançaste ainda a mentalidade de alguém cujo único estudo e cuja única sabedoria é ser justo em todas as ações. Passage 31. Trecho 31. Observe the state of their rational minds, and look at what those whom the world considers wise avoid and fear, as well as what they pursue. Observa o estado das suas mentes racionais,
e viu que aqueles que o mundo considera sábios evitam e temem, bem como o que procuram. Passage 32. Trecho 32. Your evil cannot exist in another man's mind and understanding, nor in the natural condition or disorder of your body, which is merely the coat or cottage of your soul. O teu mal não pode existir na mente e compreensão de outro homem, nem na condição ou desordem natural do teu corpo, que é meramente o casaco ou a casa de campo da tua alma. Where then can it exist but in that part of you where the perception and apprehension of misery can reside? Onde, então, pode existir exceto na parte de ti onde a percepção e a apreensão da miséria podem residir? Do not let that part admit any such perception, and all will be well. Não deixes que essa parte admita tal percepção, e tudo ficará bem. Even if your body, which is so close to it, is cut, burned, or suffers any corruption or decay, let the part of you that judges these things remain at peace. Mesmo que o teu corpo, que está tão próximo dela, seja cortado, queimado, ou sofra qualquer corrupção ou deterioração, deixa a parte de ti que julga essas coisas permanecer em paz. Judge that whatever can equally happen to a wicked man and a good man is neither good nor evil. Julga que o que quer que acontece igualmente a homem mau e a homem bom não é nem bom nem mau. For what happens equally to those who live according to nature and to those who do not is neither according to nature nor against it, therefore, it is neither good nor bad. Porque o que acontece igualmente àqueles que vivem de acordo com a natureza e aqueles que não o fazem não é nem de acordo com a natureza nem contra ela, portanto, não é nem bom nem mau.